Fala galera, tô com um vídeo novo aqui no canal, galera. Tá com um tempinho que eu não gravava. Mas agora estamos de volta. Dessa vez eu vou mostrar o serviço que a gente agora tá fazendo, que é segmento e serviços de motosserra, roçadeira, bomba d'água, máquina de 2 e 4 tempos, certo? Então galera, eu tava começando aqui a montar esse motorzinho. Daí eu optei, né, por fazer um vídeo demonstrando como que é feita a montagem do motorzinho em dois tempos, motosserra, né? De repente você mexe no ramo de motosserra ou quer aprender. Isso aqui já é um conteúdo bacana para você que tá começando agora no ramo ou quer aprender, né? Aqui para colocar esse virabrequinho, eu vou tirar novamente. Para colocar ele não tem segredo, eles só são compostos com dois anéis seguimento, apenas dois. Se você prestar atenção aqui, vai ver que ele tem duas cavazinhas. O celular é ruim para focar. Vamos ver se ele consegue focar, galera. Pra vocês verem direito. Ao vivo é assim mesmo, galera. Não tem o que fazer. Ao vivo e a cores. Deixa eu ver se ele consegue focar. Mas ele tem uma cavidade e aqui no pistão ele tem um pequeno pino. Tá ruim de focar aí, galera, mas você tiver com uma ferramenta dessa na mão, uma peça dessa na mão, você vai entender que aqui tem um pinozinho que o pistão, ele não deixa girar, ó. Não deixa o segmento girar, ele trava para que o segmento não rode e a motosserra venha parar de funcionar. Aqui para colocar não tem segredo, você vai alinhar ele direitinho, semelhante à montagem de uma moto. Você vai alinhar ele bem alinhadinho e com o auxílio de uma chavinha. Com o auxílio de uma chave de fenda fina, você vai pressionar aqui os anéis seguimento para ele não entrar forçando e não quebrar, certo? Logo em seguida você pode baixar ele todinho. Baixou ele, o que é que você vai fazer? Você vai girar ele umas duas vezes. Aqui eu girei 6 vezes. No momento que eu girei, eu já percebi que o pistão tá rodando livre. Ele não tá batendo em nada. E não tô sentindo um rapado, que às vezes acontece. Você tá girando ele e você sente que ele rapou. E alguma coisa, entendeu? Se ele rapou, você tem que ir você tem que reparar, porque vai te dar dor de cabeça. Se você funcionar ela no momento que você der a partida bruta ali, ela pode danificar o pistão ou até mesmo os anéis de seguimento. Aqui ele tá girando livre. Show de bola. Aqui ele não vai junta, certo? Esse tipo de motorzinho, motosserra, não vai junta. O que é que você faz? Você vai usar uma junta alta temperatura. Tô usando uma aqui da Orbe Química, certo? Essa marca aqui não tem nada a ver com a oficina. Eu divulgo tanto essa quanto qualquer outra marca. Tem Vurt, tem
Tem a disco, né? Tem outros tipos de junta, né? De cola junta, silicone, alta temperatura, certo? Aqui a gente não ganha para divulgar a marca, não. Caso apareça aí, né? Aí sim a gente pode fechar uma parceria e trabalhar com aquela marca, somente aquela marca. Mas até o momento a gente não tem. Então aqui a gente pode divulgar qualquer uma. E se o proprietário da empresa também não quiser, né, que a gente divulgue, não tem problema, a gente é só entrar em contato aí no comentário, que eu deixarei o telefone. E não quiser que divulgue a marca, não tem problema, a gente começa a isolar o nome da marca, certo? Aqui eu vou fazer o seguinte, ó, aqui eu vou melando dele, galera. Essa é uma cola boa, silicone. Aqui eu vou melando o dedo e passando aqui nas laterais. Certo? Eu não preciso passar dos dois lados, ou seja, nesse lado e na tampa. Eu posso passar direto aqui porque não precisa ter com excesso. Entendeu? Não precisa exagerar na cola. Porque esse motor não roda peso. É um motor que ele roda tranquilo. Certo? O que eu quero dizer a você, galera, é o seguinte: eu não preciso passar a cola lá no motorzinho e depois vir melando aqui na lateral. Não é necessário. Somente ali já resolve. Certo? Como eu já falei, e volto a repetir, não precisa exagero de cola. Pronto, finalizado aí, o que é que eu vou fazer agora? Eu vou te dar uma dica, galera. Sempre que você usar cola, tá vendo? Melou a frente dela, passa uma buchinha. Passa uma buchinha limpando, ó, porque você nunca vai ter dor de cabeça com a vedação da cola, entendeu? Que aí você deixando com excesso, ela vai estar sempre melando aqui a roscazinha da binaca. E você não vai conseguir vedar 100% a cola, e vai ficar alguma brecha e vai endurecer o material por dentro. Aí você tem uma cola por toda a vida. Aqui o que é que eu vou fazer? Já finalizei aqui a momento de ter passado a cola. O que é que a gente vai fazer agora? Aqui a gente vai fazer o seguinte, ó. Esse lado aqui maior é o lado da embreagem. Certo? Ele é o lado que vai a embreagem. E se você prestar atenção nessa tampinha, tem essa meia luazinha aqui, ó. Esse cortezinho aqui é a meia lua. Que ela vai ser assim, ó. Vai ser pro lado da embreagem. Então, o lado que não tem nada, ele fica pro lado do virabrequim. Dessa forma. Encaixou, você não vai apertar esses parafusos agora. Na motosserra MS-170, você consegue sim fazer aí o processo de parafusar ele, por conta que na MS-170 você parafusa a tampa e depois você parafusa o motor na carcaça. Aqui eu não vou parafusar agora porque o motor, eu vou montar ele assim, porque a própria carcaça, né, o corpo da motosserra, quando eu for parafusar o motor, ele já aperta essa tampa. Então, se você visualizar que vai visualizar a brecha, não se preocupe. Quando você colocar no motor que apertar ele, ele vai vedar corretamente, certo? Aqui o que é que eu vou fazer? Encaixou bem a tampa. Não se preocupa com a brecha que vai ficar, uma brecha mínima. Não se preocupe, que depois você vai apertar o motor lá no corpo da motosserra.
Depois de fechar aqui, o que é que eu vou fazer? Eu vou pressionar a mão aqui em cima da tampinha e vou girar. Vou pressionar e vou girar aqui, ó, o virabrequim para qualquer um dos lados, não tem importância. Ó, apertando aqui e girando, eu tô sentindo que o virabrequim tá girando facilmente. Então, significa que tá em perfeitas condições e tá num ótimo estado de montagem, certo? Para mim é um resultado bacana. Sem botar a mão aqui, eu vou girar novamente para mim ver que a tampa não vai pular. Se a tampa não pular para fora, tá vendo? A tampa não está se mexendo, significa que o pistão está filé. Ele não está batendo no cabeçote. Porque se eu tivesse baixando aqui agora e ele batesse lá, ele ia dar um sopapo para cima, né? Dar um sopapo para cima e levantar essa tampa fora, entendeu? Então tá em perfeitas condições. Aqui agora já finalizou. O que é que a gente vai fazer agora? A gente vai pegar o corpo da motosserra e vai montar agora o motor nele. Como você vê, eu tô aqui com o corpo da motosserra nas perfeitas condições de limpeza, né? Poderia melhorar, poderia, mas eu não tenho um produto top, então esse aqui que eu usei tá filé demais, dá para mim montar tranquilo, fazer a montagem tudo legalzinho, limpinho, entregar o motor bonitinho pro cliente. Aqui agora o que é que eu vou fazer? Aqui agora eu vou colocar o motor na motosserra. A dica que eu vou te dar aqui, galera, é o seguinte: quando você for fazer a instalação do motor no sistema da... É porque como essa tampa não vai parafuso, você tem que ter cuidado quando for colocar para ela não soltar. E quando você parafusar, ela não ficar troncha. Caiu. Acaba, não pode gravar não com você não, né? Modicão. É. Oxi. Quem manda é eu. Aqui, galera, a gente faz o serviço segurando embaixo do motor. Por que segurando embaixo? Porque a carcaça vai pressionar a tampa, para essa tampa não sair. No momento que você apertar esses dois parafusos, certo? Essa tampa ficou vedada. Veja, ela não tem brecha. Ela não ficou com brecha. Aí você vai, limpa o excesso da cola, que vai ficar. Apertou dois, sempre cruzado. Qualquer tipo de motor que você faz, você aperta os parafusos cruzados. Seja motor de motosserra, qualquer tipo de motor. Seja motor de água, seja motor de moto, de carro, motosserra, roçadeira, qualquer tipo de motor sempre se aperta cruzado. Qualquer tipo de motor. Aqui eu vou fazendo agora o aperto dos quatro parafusos. É, esse motor aqui, ele, como eu falei, ele é o único que tem apenas esse parafuso aqui, mas você não mexe, não tira. Ele é dessa partinha de plástico. Não tira porque ele é o menor de todos. E depois você vai, não vai lembrar que ele é daqui, para você que é iniciante, né? Não vai lembrar que ele é dali e vai ficar procurando depois onde foi que colocou, de onde que era o parafuso. Aqui eu vou apertar esses quatro. Certo? Que eu só encostei, estou só encostando, vou apertar e volto para dar continuidade no resto. Tá fixo aqui o motor, ó, 100% apertado, limpo o excesso da cola. Veja como ele ficou bem encaixado. Agora, galera, a gente vai montar agora a parte do... Vou começar pelo escape. Vou começar pelo escape mesmo. O parafuso do escape, ele são esses aqui grandão e eles são quadrados assim, ó. Que você vai encaixar. Tá vendo lá a brechinha, ó? Carburador? Você vai colocar ele lá, ó. Colocou e pressionei ele pra dentro, ó.
Tá vendo? Procurar o outro. Também, ó. Deixa eu ligar aqui o flash que vai melhorar. Colocou, ó, pra dentro. Tá vendo? Dessa forma. Agora o que é que a gente vai fazer? Vai vir com o lado aqui do carburador, ó. Esse lado, nesse modelo aqui, ó. Esse lado aqui, ó, redondo, vai pra fora. E aqui, esse lado quadrado, vai pra dentro. Certo? Esse lado que tiver maior, ele é para o lado do cabeçote. Nos outros modelos, na MS-170, ele não é redondo assim. Ele tem vários cortes. Então aqui a gente vai colocar ele dessa forma. Certifique que ele encaixou 100%. Certo? Deixa eu levantar mais aqui a câmera. Eu vou dar uma melhorada aqui. Certifique que ele encaixou 100%, certo? Ele não pode ter brecha. Existe quatro parafusos, quatro porcas semelhante a essa. Essas branquinhas é a do carburador. Você não pode misturar. E essas mais escurinhas é do escape. Vou colocar aqui. Só são quatro portinhas número 8, certo? De chave número 8. Aqui eu vou usar uma chave L mesmo. Uma chave L. Eu vou só encostar, galera. Não vou apertar muito. Fazendo aqui o aperto, ó, das portinhas. Encostou, galera? Aí a gente dá um pouquinho de força. Aqui tá parafusado o escape, esses dois parafusos, certo? Olhando ele aqui de lado, não tem brecha. Agora a gente vai para o lado da admissão. Aqui a gente tem o coletor de admissão. Você vai olhar ali o desenho. O desenho que é o coletor, ó. Veja que ele é tipo uma meia lua. Aqui você também vai procurar o formato da meia lua. Aí, no caso, ele é esse formato aqui, ó. Achou aqui a meia lua? Você vai encaixar ele. Encaixou? Após você ter encaixado o coletor, o que você vai fazer agora? Você vai
Esse modelo aqui também é o único que tem essa pecinha aqui, certo? Ele é o único que tem essa peça. Então ele vai aqui, ó. Se você prestar atenção, esse corte aqui vai para o coletor. Esse aqui é um de cachavela, que vai, ele vai igualar nessa rosca aqui, ó, do cabeçote, que é onde pega a vela, certo? Esse furinho aqui embaixo, você vai passar essa mangueirinha aqui, ó. Essa mangueira logo embaixo aqui no que vem do próprio cabeçote, certo? Então você vai fazer isso, ó. Você vai encaixar ele lá, vai passar a mangueirinha. Veja que eu passei aqui a mangueirinha, ó. Eu tô tentando explicar da melhor forma, galera. Eu sei que você pode dizer que eu falo demais, que eu perco tempo. Ó, se você prestar atenção aqui nessa basinha de plástico, esse corte, certo? Esse corte ele vai casar certinho aqui nessa carcaça branca. Veja, tá vendo? Dessa forma. Aperta para baixo até ele encaixar, galera, 100%. Não deixa ele se encaixar, não, que você terá dor de cabeça. Certo? Olha direitinho se ele encaixou. Ó, aqui dentro você vai perceber. Você vai ver que ele encaixou 100%, né? Aqui, ó, nessa parte. Como tá o meu dedo, vamos colocar a chave aqui, tá vendo? Você tá vendo que ele tá encaixado 100%, certinho, certinho. Depois de colocado ele, galera, agora a gente vem depois de ter colocado ele, agora a gente vai vir com a parte que você segura ela, a alça, né? Veja como que é a alça, que é a que tem o acelerador, tem a trava, e quando você aperta a trava ela vai todinha. Tem a trava, quando você aperta ela vai toda, certo? Essa parte aqui ela é complicadazinha de colocar. Ela não é fácil, mas devagarzinho a gente consegue. Eu vou distanciar mais aqui a câmera. Vou distanciar aqui a câmera, galera, para que eu possa colocar, como que se diz, para que eu possa colocar ela com mais precisão, com mais espaço. Para que vocês vejam bem direitinho como é que é colocado. Aqui, galera, a gente vai fazer o seguinte, a gente vai passar nessa partezinha pretinha aqui, a gente vai passar esse fio. São dois, né? No caso é um fio. Esse outro aqui vai para a bobina.
Aqui você vai fazer o seguinte, você vai posicionar esse fio nessa partinha preta. Essa é a única motosserra também que tem esse suspiro aqui, entendeu? Aí você vai desconectar ele aqui, ó. Soltar ele da mangueirinha. Vai passar ele por essa brecha aqui, ó. Dessa forma. Passa ele por aqui. E passa o outro pela borrachinha de proteção. Esse fio preto, ele é o que faz o corte da faísca. Ele é quem faz o corte da centelha. A posição para passar o fio aqui é ruim mesmo, é complicado. Mas consegue. E aqui agora você vai encaixar o coletor nesse buraco do meio aqui, ó. Esse buraco aqui do meio, no meio desses dois parafusos, é onde passa o coletor de admissão. E também é complicadozinho para colocar. Mas devagarzinho consegue. Aqui, galera, chegou a situação mais complicadazinha de colocar.
bom dia. Boa tarde, tudo bem? Vamos lá. Das comidas deles que já estão com fome já. Como vocês viram aqui, eu apertei, são três parafusos que tem dentro de cada borrachinha dessa. Aqui embaixo aqui nessa alça são mais dois. Pronto, galera. Agora vamos colocar carburador. Aqui no carburador vai essa juntinha. Lembrando que ela tem esse lado aqui que passa. Tá vendo? Esse lado aqui que passa vai pra dentro. Dessa seguinte forma. Agora vai o carburador. Colocar o carburador, a gente vai pegar essa mangueirinha que é da gasolina, vai encaixar ela nessa pecinha aqui branquinha, ó. Dessa forma. Esse filtro ele vem aqui, ó.
dessa seguinte forma. Aí agora a gente vai colocar aqui, galera, essa pecinha aqui, ó. Essa pecinha aqui, ela vem aqui. Vou colocar primeiro essa, que soltou de novo. Essa pecinha, ela vem aqui, ó. Essa pecinha aqui do afogador. Colocado aí, né, o carburador, não tem muito segredo. Agora vem com a carcaça do filtro de ar. E as duas portinhas do filtro de ar, que prende o carburador. Não aperta muito. Agora a gente vai montar o lado aqui do
montar esse lado aqui do alternador. Aqui nós temos essa esse magneto, a porca do magneto. Fazer aqui o aperto dele. E nós vamos procurar o centro. Para segurar com a chave e apertar com a outra. Também não vai muito aperto. Vê que ele não está encostando na bobina. Aqui eu vou deixar para tampar por último. Vamos agora passar para o lado da embreagem. O lado da embreagem eu quero que vocês prestem bastante atenção, porque tem muitas pecinhas simples. Tem umas pecinhas muito pequenas. Aqui vai o sem fim. Essa pecinha de plástico com essa molinha. É a primeira que vai. Ela é quem gira. Ela é quem gira o peão, certo? Ela é quem faz a lubrificação da corrente. Ela tem um pinhãozinho aqui, ó, bem pequenininho. Depois dela vem essa pecinha aqui, ó, certo? Esse lado aqui do buchinho é para cima e esse lado que é cavado, ele é para baixo. Da seguinte forma. Vem a embreagem. E a rosca dela é folgando, é apertando. Ela aperta sentido anti-horário, viu? Aqui novamente eu vou aonde que trava. Procurar aqui onde que trago para mim vir com a chave 19 para meu abrir. Também não aperta muito. A chave 19 pega aqui, ó, nessa porcazinha. Se tiver aquela chave de impacto, melhor ainda. Depois dela, a gente vai colocar o tambor da embreagem. Mas antes do tambor, não esquecer que ela tem rolamentos em agulhas.
vai procurar lá dentro onde é que tá aquele varãozinho do sem fim que ele casa nesse cortezinho aqui. Se você tiver com dificuldade para encaixar o tambor, porque ela tá travada, o tambor não gira, certo? Aí você puxa essa trava para trás, ó, e destrava o tambor, ele vai girar. Em seguida, coloca esse, ó, que nesse caso já é ao contrário, ó, essa parte rebaixada é para cima. Bota a presilha. Vou agora. Levantar a mão um pouquinho. Aqui ela vai. Eu vou deixar para colocar o facão por outro. Eu vou voltar agora pro outro lado. O lado da embreagem para colocar a tampa. Essa tampa também não tem segredo. Ela é colocada dessa seguinte forma, né? Essa partezinha aqui, ó, branca, ela vai entrar aqui dentro. Dessa forma. Levanta. Essa base de plástico. Encaixa ela, puxa o cordãozinho para ela encaixar, ó. Encaixou, puxa só para testar, ó. Testou, aí você volta. Nesses parafusos que eu desmontei, somente esse que vai ter esse copinho de alumínio. Essa tipo uma arruela que ela vai aqui, ó. Ela vai ficar aqui nessa parte de plástico que é onde tem a trava da segurança. A gente vai apertar ela aqui, rosquear. Não vai apertar todo, nem encostar, só deixar folgado assim. Folgado mesmo. Para poder a gente colocar os outros três. São quatro parafusos. Somente quatro parafusos. Já foi dois. Agora o terceiro. E o quarto parafuso. Não aperta, só encosta. Agora você pode fazer o aperto cruzado. São quatro parafusos, você vai cruzar. Da seguinte forma, o motor já está sendo finalizado. Ligeiro, ligeiro. Para quem tem a prática, ele monta esse motor aqui. Se ele tiver as peças na mão, ele desmonta. Ele consegue fazer em um dia, né? Porque a limpeza demora. Porque, geralmente, quando você desmonta um motor desse, dificilmente ele sai limpo, né? Sempre tem sujeira de óleo, de areia impregnado nele. Aí você vai rapar a areia misturada com óleo, né? A areia não, no caso, o pó de serra misturado com óleo. Você vai rapar para poder enfregar com os produtos. Produto que eu misturo polidor de alumínio e querosene de mercado. Querosene a granel. O polidor de alumínio eu compro ele, o garrafão de 5 litros, porque aí eu tanto utilizo nas motosserra como motor de moto,
também para lavar chassi, né, numa revisão. O chassi fica bem pretinho, tira tudo que é sujeira, óleo, tira tudo que é lama, bagaceira, né? Deixa bem limpinho, brilhando. Aí eu compro de 5 litros. O querosene eu vou comprando de 1 litro, porque eu vou adicionando conforme ele não fique muito puro, né? Água pura. Já está a compressão. A compressão ficou boa, ficou extra. Aqui agora, galera, a gente vai colocar a vela. Antes de colocar a vela, eu vou fechar todas essas borrachinhas aqui que eu apertei, ó. Veja, tá vendo? A gente vai colocando a trava dela. Tem outra aqui, ó. Tá vendo? Colocar e apertar. Tem outra aqui, ó. E tem outra aqui em cima, por trás da trava de segurança. Pronto. E agora a gente vai fazer o seguinte: colocar a vela. Antes de colocar a vela, a gente vai fazer um teste. A gente vai colocar a vela num cachimbo, conferir a centelha, se ela tá centelhando. De bola, está centelhando. Centelhando tranquilo. Aqui a gente vai rosquear a vela no lugar. Também uma chave 19.
precisa apertar muito. E agora a gente vai funcionar. Vamos o teste final, né? Aquele teste de conhecido como teste do exame de coração, né? Que é que você fica nervoso. E esse é o teste final. Você fica monta um motor desse, você fica ansioso que ele funciona ou não. Bora ver? Conferir aqui a gasolina que eu não. Não tirei a gasolina dele porque não corre o risco de derramar ou vazar. E vamos ver se vai pegar, né? Eu vou testar da seguinte forma. Eu não vou pausar o vídeo.